Bom dia, família! Olha esse cenário. Você já imagina. Onde que você tá, Toninho? Na barraca da Gina, olha. Galera, depois de muito tempo, como vocês sabem aí que eu mudei pro interior, hoje eu vim aqui fazer uma visita pra minha amiga. Vim pegar uma massa especial Mário, que aqui não pode faltar, mas é claro, as massas especiais do Mário. Onde eu vou encontrar? Você imagina, na barraca da Gina. E aí, Robson, tudo bem, meu querido? Tudo bem. Como é que tá aí as vendas? O pescador aqui na região de Mauá vai passar, vai encontrar as massas especial Mário. Traia pra sua pescaria, você tem de tudo aí um pouco. Tem de tudo. Preço e qualidade. Preço e qualidade. Você já imagina onde que é, na barraca? Da Gina. Da Gina. Vou deixar o telefone aí, ó, na telinha, entre em contato, ela passa a localização, Mauá e região. Vem pescar, que é a rota dos pesqueiros. Vem na barraca da Gina, ainda tem um cafezinho de brinde, não é isso? Cafezinho de brinde. É isso aí, rapaziada, ó. As massas especiais Mário aí você tem toda. Panetone, marajaca, que é novidade, milho. Todas a rede aí das massas especial Mário você vai encontrar na barraca da Gina. Vou deixar o telefone, é isso aí, mano. Obrigado, hein? Nada. Vou mostrar um pouquinho da loja aqui pra rapaziada, beleza? Vai mostrar. Vem aqui, ó, que você vai encontrar tudo, ó, mulinete. Chega aqui que o Robson já te monta a vara no esquema pra você pegar a tilápia, essência. Esse aqui é o chulezinho lá, né? É o chulezinho. Mas o pessoal quer mesmo é a massa do mar, né? Mas você que tá começando agora, a molecada pode usar essas iscas aqui também. Pode usar essas iscas também. Já é furadinha. Tem boia, tem o suco aqui pra você fazer a sua essência, a bacia. Ô, Gina! Opa! Bom dia, pessoal! Bom dia, bom dia! Precisou de traia pra pescar? Estamos aqui. Região em Mauá só é vir. Isso. Na... Você já imagina, na barraca da Gina. Na barraca da Gina. Telefone aí. Ah, mas não sei chegar lá. O telefone tá aí, entra em contato, você manda a localização. Certo? Isso mesmo, isso. Pesqueiro aqui é um atrás do outro. Um atrás do outro. Mas é claro, vai ter tem as massas. Tem pra direita, tem pra esquerda, tem a massa do Mário, claro. Não, lógico, pode faltar. Né? Então, ó, eu vou mostrar mais um pouquinho aqui, tá? Sim. Então, galera, eu vim aqui hoje, ó, visitar a minha amiga Gina, pegar umas massas Mário aqui pra levar lá pro interiorzão. E aproveitar e gravar um vídeo pra vocês e mostrar aqui, ó. É, tava no interior. Olha que beleza. Vou mostrar você, né? Quer avisar pra ele, ó. E vem, eu vim acompanhado, ó, vim direto, ó, a esposa, dá um tchau, meu amor. O sogrão. Ô, filha. Beleza, rapaziada? Ribeirão Pires, Mauá e região. Vem pescar, não se preocupa com traia e com massa. Vem na barraca da Gina que você vai encontrar tudo. Qualidade e preço bom. Vocês já imaginam, da barraca da Gina. Forte abraço a todos, tchau, tchau. Então é isso, galera. Gina, e o funcionamento da... Você tá abrindo todo dia, não? Ó, tá assim agora. Eu tô trabalhando de segunda, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Terça-feira, só em setembro, outubro de novo que eu volto. Tá? É. Agora, na terça-feira, não estou. Tá avisado. Bom, também de terça, geralmente, os pesqueiros aqui é fechado. A maioria tá fechada e a gente tira pra folgar. Tá. Entenderam aí, rapaziada? Mas lá pra setembro, outubro eu volto, mas aí eu aviso novamente. Beleza, aí nós volta a gravar um vídeo e dar um toque pra vocês. Isso é só na terça-feira, tá bom? Beleza. O resto eu tô aqui. Obrigado, Gina. Obrigadão. Falou, Rob. Falou, falou. Obrigadão. Falou, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau. Valeu.